Estamos de volta aqui com os autores do livro A História das Camisas de Todos os Jogos das Copas do Mundo. E, quer dizer, tem um jeito delicioso de você ler esse livro, que é você acompanhando historicamente a evolução das camisas das seleções, dos uniformes das seleções. Muito bem lembrou o Paulo aqui que o livro não mostra só a camisa, mostra o calção e as meias também que os times utilizavam, né? Então, esse é um jeito bem, bem gostoso de você ir acompanhando. E outro jeito delicioso, que para mim pegou demais, é você ler no começo dos capítulos algumas curiosidades envolvendo as camisas. Por exemplo, tem uma que me fascinou, por exemplo, foi que na Copa de 50 aqui no Brasil, a seleção do México teve que recorrer às camisas do Cruzeiro de Porto Alegre para poder entrar em campo, assim. E eu queria que vocês compartilhassem, assim, para vocês, qual foi a surpresa mais agradável, né? Apesar de vocês acompanharem, deve ter tido coisas que surpreenderam, como surpreendeu do México para mim. A que eu mais gosto é a camisa preta de 38 da Itália, do fascismo, que eles jogaram inteirinho de preto. Eu acho que foi a única vez na história, né, que a Itália jogou de preto. E eu acho uma das curiosidades mais legais. Eu gosto dessas curiosidades de camisas improvisadas, né? A Áustria, acho que em 34, numa disputa de terceiro lugar contra a Alemanha, ela chegou a usar a camisa azul do Napoli e nessa partida para atrair mais público, porque o jogo foi na cidade de Nápoles, lá na Itália, então eles jogaram com a camisa azul celeste lá do Napoli, que na época essas seleções não tinham um segundo uniforme. Então, por exemplo, a Áustria jogava de branco, a Alemanha jogava de branco, então eles tinham que dar uma improvisada. E o jeito usado aí nessa Copa da Áustria foi pegar a camisa do Napoli. Teve até uma outra... aí no caso um pouco mais utilizando o uniforme como protesto, foi aquele caso da França de jogar de branco, segundo o livro aqui também, reclamando contra as arbitragens na época. Exatamente. Entrou de branco para jogar contra uma outra seleção de branco também, e aí o juiz, que era o Arnaldo César Coelho, precisou de um tempo ali para convencer alguém a trocar de uniforme para o jogo poder acontecer. Sim, você pega até nos shorts, até, não sei, Copa de 90, eu jogava com a mesma cor de shorts, hoje já não pode. Uhum. É legal de ver isso no livro, você ficar identificando o Brasil, quantas vezes ganhou de azul, quantas vezes ganhou de amarelo, se perdeu alguma vez de azul ou não, eu acho. E tem um fato curioso, nessa capa você tem a ilustração de todas as seleções, das 78 seleções. E esses autores aqui, eles não estão só preocupados com o passado, mas estão preocupados com o futuro, estão preocupados com a exatidão. Então eles abrem no próprio livro várias maneiras de você entrar em contato com eles. Caso você tenha alguma informação, tenha algum bisavô que esteja vivo, tenha visto algum jogo nos anos 40, nos anos 50, tenha alguma coisa a retificar, está super aberto. Para quais e-mails o pessoal pode mandar algum aviso? No meu pode mandar no pgini@terra.com.br. rodolfo.rodrigues@hotmail.com. E além disso, nós temos um hot site que criamos especial para o livro, é www.mritodesigner.net/pandabooks. Mas eu queria saber de vocês se tem algum uniforme que depois de ter estudado todos, algum que seja o predileto ou algum que seja o mais feio na opinião de vocês. Eu gosto da Holanda de 74. Para mim é o preferido. Certo. E o mais feio? Você teria um assim que você não usaria? África do Sul de 98, acho bem feio. Pela combinação, eu gosto da camisa argentina, assim. Não gosto da seleção argentina, mas eu gosto da camisa. Acho bonito, assim. Aquele azul claro com branco, com calção escuro, acho bem, bem bacana. E essa camisa feia, deixa eu ver. Essa talvez o Zaire aí, que tem a cabeça de um leão assim na frente, eu não gosto muito, né? Eu vou com o Rodolfo, também a do Zaire, eu não até tanto cito, porque eu não achei legal. E a mais bonita é a Itália. Então, além de todas essas maneiras de contato, e aí interessa especificamente ao Paulo, que é um dos maiores colecionadores de camiseta de uniforme de futebol que eu conheço, tem um jeito, ele gostaria muito que as pessoas entrassem em contato com ele. Se você tem alguma camisa que foi utilizada em um jogo de seleção, como é que é, Paulo? Não só de seleção, de times também antigas, daquelas de 40, 50, 60, pode entrar em contato comigo. E a gente faz um bom negócio. E se nesse sábado você estiver em São Paulo, você pode acompanhar o lançamento do livro. Como é que vai ser isso? O lançamento vai ser na livraria Saraiva, do shopping Ibirapuera, às 16 horas. Dá uma passada lá ou então vá até uma livraria, confira. A gente acredita que você vai gostar.